nome é Geise. Sou cliente Líder há 8 anos. Estou satisfeita com o serviço. Tenho aqui na minha loja tanto quanto na minha casa. Nunca tive problemas. Sempre quando a gente precisa, eles estão à disposição, a qualquer momento e a qualquer hora. Olá, gente, eu sou o André aqui da Óticas Coelho. Eu também tenho Líder Internet na minha casa há muito tempo fazendo parte. E assim, depois que mudaram ainda para fibra, poxa, sensacional, é uma velocidade maravilhosa. Eu trabalho muito com vídeos, estudo bastante, assisto palestras. E se não fosse a Líder trazer essa oportunidade da fibra para minha casa, para Óticas Coelho também, a gente sofreria muito, porque é a nossa cidade que chove demais. E o sistema da Líder ajuda muito nessa comunicação entre Jacundá, entre Goianésia. E, claro, porque a nossa loja é a loja matriz, né? A loja central da Óticas Coelho. Então eu quero agradecer a toda a equipe, os montadores aí, os trabalhadores estão sempre disponíveis. O sistema técnico também da Líder Internet é muito bom, atende a gente na hora certa. Se não dá, divino um momento, mas eles informam que não dá. Então tratam a gente com muito carinho. E agradecer também ao pós-venda. Sempre ligam, perguntam como está, como é que foi. E também o tratamento maravilhoso. Até de quem é da cobrança, faz um tratamento sensacional com todos, comigo principalmente e também com a nossa loja. Então, mais uma vez, muito obrigado. Líder Internet e Óticas Coelho, sucesso sempre.